Esse é o nosso exército brasileiro. Exército que une todos os povos, todas as raças, todas as religiões, onde todos são iguais. E ao passar para a reserva, voltamos todos nós a sermos soldados do Brasil. Isso não tem preço. Nesse momento de reflexão, que em nome da garotada da Escola Classe 1 da Estrutural, que eu desejo a todos uma feliz Páscoa.